legal, estamos de volta para o último bloco, quarto bloco aqui do Antenados na Geral pela Boas Novas. E hoje, sexta-feira, nosso Perguntas e Respostas de uma forma bem dinâmica, tratando de assuntos relevantes que muito a ver com um debate que aconteceu aqui no Rio de Janeiro, mas que virou rede nacional nas redes sociais, falando de intolerância, acerca de alguns posicionamentos do jornalista Boaxá, até da liderança do Silas Malafaia. E a gente vai para esse multibloco aqui com uma outra colocação que foi feita, aproveitando aí, que foi uma questão de uma marca de perfume, que também foi tema aí da negócio de uma propaganda que eu tem... Eu uso Boticário, cara. Não vai dar tempo de discussão, não. Então, mas a gente vai tentar comentar fazendo um link, porque também tem um pouco a ver dessa questão do nosso posicionamento como igreja, né? Houve uma propaganda e essa propaganda fazia menção a alguns posicionamentos de postura, eu não sei nem colocar, tão perigoso agora, homoafetivas, né? De posicionamentos homoafetivos. E essa propaganda foi fruto de uma argumentação, também pelo pastor Silas, a respeito de que nós, como segmento, como um nicho de mercado, porque aí tem essa questão de mercado também, não deveríamos usar essa marca. Eu trago esse assunto ao nosso debate. O que vocês acharam? Qual a opinião de vocês sobre isso? Rapaz, eu sempre usei o Malbec lá no Boticário, mas eu ganhei um Yves Saint Laurent, então eu estou usando ele, está quase acabando, né? Entendi. Se alguém quiser dar de presente, estou aí aberto, né? Mas eu acho que esse é um assunto complicado também, mas que exige, eu acho que a questão do respeito. Acho que o Marcos falou sobre isso, o respeito. Além, é a base da tolerância, porque eu posso não concordar com a prática de qualquer pessoa, seja questão de opção sexual, seja questão de roupa que veste, de religião, mas eu preciso respeitar esta pessoa e quero ser respeitado também pela minha não concordância, às vezes, com ela. Ninguém concorda, nem todo mundo concorda comigo, com o que eu faço, com o que eu falo, com o que eu visto, com o que eu... Enfim, mas nós podemos continuar sendo amigos. Eu tenho amigos de infância e que não são evangélicos. Eu tenho amigos que são homossexuais. Eu tenho amigos que são de outras religiões. A gente se respeita, até um certo ponto a gente pode caminhar junto e em algum momento a gente não vai caminhar junto. Mas isso não me dá o direito de agredi-lo, de desrespeitá-lo e nem dá o direito a ele de fazer isso comigo. Eu acho que o pastor João falou tudo, é o respeito. É o respeito realmente, e respeitar inclusive a sua não concordância. Foi Voltaire que disse, né? É. Eu não concordo com uma palavra do que ele disse, mas vou defender até a morte o direito dele dizer isso. Então eu acho que é sobretudo o respeito. E é uma via de mão dupla. É uma via de mão dupla. Tem que ter, como o senhor comentou agora, eu também, no meu meio, no meio artístico, eu tenho vários amigos homossexuais e tal, e com outras práticas religiosas, e da mesma forma, a gente caminha junto até um certo ponto, e algumas discordâncias ali, que de repente até é bom nem mexer nisso, vamos dizer assim, né? Mas se você tem um time tal, ou outro time, se você é vascaíno, eu lamento, mas, entendeu? Mas fazer o quê? Eu vou lamentar, mas eu respeito o seu direito de ser vascaíno. Agora há que se ter o respeito. Então, o respeito é necessário, realmente. Agora, a gente tem que admitir, né, que a mídia, no geral, tá, que se diz a novela, a propaganda, está vindo assim, igual uma avalanche, né, de uma influência. Eu até entendo, até, de repente, alguém bem intencionado, dizendo até que é para diminuir o preconceito. Mas a questão do homossexualismo tá sendo colocada de um jeito que já está pegando até mal você dizer que é hétero, né? Parece que já, de tanto que é batido, sabe? Agora parece que está ficando até estranho. E o que eu também acho é que, por exemplo, o que se faz, igual, quem é que não viu também nas redes sociais, né, movimentos, né, mostrando coisas absurdas, orgias, usando, né, elementos de culto, né, de religiões, e parece, sabe, que a mídia, ela hoje não, realmente não critica esse tipo de intolerância, né? Eu acho que é bem estranho. Até, de repente, a maneira como o Silas colocou, talvez eu não fosse colocar de maneira idêntica, nenhum de vocês,
Mas eu também tenho que registrar que está realmente estranho. Tá? Hoje, quando você fala que é heterossexual, parece que a mídia, tudo que se tem de mídia, jornalismo, parece que vem querer, sabe, colocar o homossexualismo. Eu acho até que tem muita gente se envolvendo, está um número de adolescentes imenso. Lá na sala da minha filha, né, ela estava citando lá, o número tem aumentado, eu acho até que isso tem sido uma certa influência. Tá? Amaral. Eu uso o Boticário, né? Casualmente eu soube dessa situação, por uma casualidade, absoluta casualidade, porque eu fui de fato comprar um presente para mim e também para minha esposa, e a menina que me atende sempre sabe que eu sou pastor. Ela perguntou se você era hétero? Não, ela não perguntou, ela falou assim, é pastor, só vai comprar que o pastor tal, tá, botou no enfim, numa mídia social. Que contrário, é que eu tomei consciência. E aí eu corri atrás para ver a propaganda. E confesso que eu fico pensando o que os evangélicos querem, entendeu? Eu fico pensando, eu faço uma reflexão. Será que a gente quer que o mundo vire uma capela? Será que é isso que a gente quer? Eu fico pensando o que os evangélicos querem. Eu vi a peça. A peça, inclusive, ela não é tão agressiva como outras peças, inclusive. Um homem, dois homens, parece que eles se encontram e não há beijo, nada disso, é um contato. E acho que são duas mulheres também que parece que se abraçam, eu não me lembro perfeitamente. E casais. Infelizmente, eu vou ter que terminar o programa. A prejuízo da conclusão da minha fala. Tá bom. Então fica aqui o registro. Eu uso o Boticário e acho que nós precisamos pregar o Evangelho. Precisamos pregar o Evangelho a toda criatura. E não perder a perspectiva que o mundo não será uma capela, o mundo jaz no diabo. Nós é que somos intrusos nesse mundo, pelo poder de Jesus Cristo, nós somos intrusos nesse mundo, mas o mundo não nos pertence, mas devemos salgar o mundo e trazer o evangelho da paz de Cristo para o mundo. Salve. Amém. Luz. Deus abençoe, a gente se encontra. Dom de profecia, se eu não tiver...